Bom dia! Começando aí mais um episódio Rio for Fun. Cara, hoje a gente tá em Latin. Latin. Guiana inglesa. A gente tava em Boa Vista. Eu e Rafinha decidimos alugar um carro. Eu não sei, dá mais ou menos um pouco mais de quase 150 km, né, Rafa? É isso. E cara, muito doido aqui, obviamente, é a mão inglesa. What's your name? Duane Souvenir. Souvenir? Souvenir. Cara, a gente chegou aqui para atravessar a ponte, carro alugado, você não pode passar, segundo informações da locadora, porque bloqueia o carro na ponte. E a gente contratou um transporte da cidade de Bonfim até aqui, atravessamos a ponte. E aí ele deixou a gente numa rua principal, onde tudo acontece. E eu encontrei esse meu amigo aqui, que trabalha com geologia. Ele faz o mapeamento da região, tá dando a carona pra gente tomar um cafezão da manhã típico. Pepper pot. A gente vai comer agora um pepper pot. E é isso, as pessoas são muito hospitaleiras, gente fina, já ganhando uma carona aqui. E mão inglesa, ó, ele tá dirigindo ao contrário. Olha que legal, ó. Eles trabalham com geologia e minas. Diz aí, Rafinha, como é que você tá? É isso. Preparada aí pra tomar um cafezão da manhã? Vamos que vamos. Pepper pot é um prato de café da manhã. Chegamos um pouco tarde, já são quase 11 horas da manhã. Mas felizmente chegamos para o almoço. O nome do restaurante se chama Ori Hotel Restaurant. Aqui lembra muito Índia, né, Rafinha, em termos de... Quando você vai nos restaurantes, é sempre dentro de um hotel, né? É isso. Show, vamos nessa. A gente chegou aqui no Ori Hotel Restaurante, tá um pouco cedo pro almoço. Hoje eles estão servindo aí frango, porquinho da Índia. Não tem o café da manhã deles, que é o prato nacional da Guiana inglesa, que é o pepper pot. Cara, conversando aqui com a atendente do restaurante, ela gentilmente me indicou que tem um mercado público caminhando daqui, alguns passos caminhando, tem lá o pepper pot. Então vamos dar uma pesquisada, lembrando que a culinária aqui da Guiana inglesa tem forte influência hindu, chinesa, inglesa. Então tem roti, que é o pão indiano, tem o dal, que é um outro prato à base de lentilha, tem chow mein, tem arroz frito, que é da culinária chinesa. Então é isso, um momento de muita alegria. Cara, por sorte, eu tinha uma nota de 20 dólares, porque aqui quase a maioria dos estabelecimentos não aceita cartão de crédito. Eu tinha uma notinha de 20 dólares. E aí eu consegui trocar pelo dinheiro deles. 20 dólares, consegui trocar 4 mil. Caramba, lindas notinhas. 4 mil dólares da Guiana. E dá pra dar uma brincada. Cara, um prato geralmente 900, então aqui a gente já tem... mais ou menos aí umas 4 refeições, Rafinha. Então vamos, vai dar pra gente brincar? Não, vai dar pra gente brincar. Então vamos ali pro mercado público, vamos de cafezão da manhã. Chegamos aqui no Latin Public Market. Segundo pesquisas, Latin tem aproximadamente 15 mil habitantes. Vem muito brasileiro pra cá, cara, do Amazonas, de outras regiões da região norte, pra fazer compras, comprar eletrônico, comprar roupa. E é isso, ó, o mercado é uma gracinha. A maioria das pessoas falam só inglês, então quando vocês vierem pra cá tem que falar pelo menos um pouco de inglês. Poucas pessoas falam português. Comparado com outras fronteiras que a gente já visitou, a maioria falava português, né, Rafinha? A maioria falava português. Essa aqui, a maioria fala inglês. E é isso, é um mercado público. Hello! Buenos dias! Fala português? Claro! Ó, ele fala português, o senhor é brasileiro? Sou. Ah, legal, de qual cidade? Aqui é o quê? É um açougue? É um açougue, legal. As pimentinhas. Pimenta, farinha. Ó lá, já fala português. Mas é porque ele é brasileiro. Ó, joia. Ó, quiser comprar joia. É, no mercado público, ó, com algumas barracas. Bem legal. Ó, aqui é uma gráfica. Bom dia. Bom dia. Ó, ela fala português também. E aqui é o nosso cafezão da manhã. E tem desse lado aqui também. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. How is the cassava bread? It's just the cassava bread, right? I'll get a piece.
Okay, I would like to try both, the farine and the cassava bread. Okay. Okay, what's your name? Jennifer Sam. Jennifer Sam. Oh, Jennifer Summer. Yeah? Sam. Just Sam. S-U-M. S-A-M. Oh, Jennifer Sam. Okay. Legal. Olha, cara, a senhorinha é muito fofa. O nome dela é Jennifer Sam. Aqui ela serve comida típica. Tem o melting pot, que é esse guisado de carne. Tem o farine, que lembra um pouco uma farofa. Tem pão de mandioca. Tinha o roti, mas ela foi que comeu o último, que é um pãozinho indiano. I would love to try your roti, yes, but it's finished. Yes. Okay. So cool. Let me send it out there, right? Okay, thank you. Yeah, I'm eating here, sorry. You can sit here. This is mine? Yeah. Oh, okay. I thought you were coming. This is farine? Yeah, this. How do you call this in English? This cassava bread. Cassava bread, okay. Cassava bread, na verdade, é como eles chamam o beiju, né? É isso, eu achei que era um pãozinho de mandioca, que a gente comeu outro dia em Boa Vista. Então é isso, esse vai ser o nosso café da manhã. Lembrando que esse prato é o prato nacional da Guiana Inglesa. É para celebrar a chegada dos povos, antigamente. Então é isso. E olha esse vidro de pimenta, Rafa Ribes. Que coisa linda. É isso, começar aqui com o cafezão da manhã dos campeões, Pepper Pot. Isso aqui foi feito com pimentão, canela, tucupi preto e outras especiarias. Provar aqui primeiro o caldo. Caramba, que delícia. Levemente apimentado. É meio que amanteigado da carne. Fantástico. E a ideia aqui é você pegar a cassava bread, seria o beijuzinho, e mergulhar nesse caldo. Caramba, cara, que caldo rico. Deliciosa. E aqui um pouquinho de farine. Seria o nosso cuscuz, né? Pra dar uma... deixar esse caldo mais espesso. Um cuscuzinho fica show de bola. E olha a carne desmanchando. Caramba, cara. Macia, suculenta, no ponto. Vamos ver agora essa pimenta aqui agora. Pimenta diabólica. Cara, pelo cheiro já dá pra ver que é um troço provavelmente levemente diabólico. Aquele momento tá aquele de pimentinha. Vamos que vamos, sempre respeitando. Misturou. Caramba. Com pimenta é outra coisa. Tá bem apimentado. Finalmente conhecendo aqui, provando aqui. Muito delicioso, um caldo muito rico. Pra quem é fã de caldo, assim como eu, isso aqui é a pedida perfeita. E aí, Ritinha? Caramba, tá muito apimentado. Já era apimentado ou foi o seu momento? Cara, era levemente apimentado e eu dei mais uma aplicada pra ficar bem termogênico. Mas tá bem gostoso. Parece aqui a farofinha. Aqui pra mim parece uma farofa. É, mas é um cuscuzinho. É meio doce também, o caldo, né? Um pouco, né? Porque tem a canela, né? Tem a canela, tem pimentão, tem outras especiarias e tem também o tucupi preto, né? Essa pra mim é a parte mais elegante, sincera e deliciosa do guisado, que é a carne entranhada no osso. Ah, inexplicável esse prato. Finalizado com sucesso, bora pra próxima. Nossa, que café da manhã. Dá onda esse caldo. Dá uma onda boa. Bom, a gente tá saindo aqui do mercado público, estamos aqui no Açougueiro Ademar. Resolvi parar aqui pra acompanhar um pouco aí do trabalho dele. Isso aí é a peça inteira, seu Ademar?
É, o boi inteiro. Um e meio. É. E aí agora você vai limpar, separar as carnes. E aí já tem dono. Não. Aí os freguês chegam amanhã. E vai comprando. É, vai comprando. É isso. Quando vocês vierem aqui, quiser levar uma carninha, né? É. Fazer um churrasco. Pois é. Seu Aldemar é o cara. Valeu, tudo de bom. Abração. Vamos com Deus aí. Isso aqui é o quê? É tucupi preto? É o tucupi. Ah, esse é o tucupi. Olha que legal. Tucupi preto. É doce. Doce, né? Doce. É porque leva açúcar mascavo, né? Não sei, não. Não, acho que sim. Aí, dá pra comprar tucupi preto. E pimenta. Legal. Voltando aqui agora pro hotel pra almoçar. Provavelmente vai ser um porquinho da Índia. Tinha comentado com vocês, farine era cuscuz ou lembrava um cuscuz. Na verdade, de textura. Mas farine é a farinha da raiz da mandioca. Farinha. E vamos pro almoço agora, né, Rafinha? É, e aí, cara, eu tinha comentado com a senhorinha que fez o nosso café da manhã. Ela tinha perguntado, né, se queria com curry, né? E eu falei pra colocar bastante curry. Tava uma delícia. Inúmeros sabores de especiarias. E estamos caminhando aqui na mão inglesa. Voltamos aqui pro Ori, já tô escutando o barulhinho ali de panela ali na cozinha, já morrendo de fome e ansiosa aí pelos pratos que a gente vai provar, porque a gente pediu dois pratos aqui inéditos na nossa vida nesse canal. Vocês já vão entender qual é desses pratos, mas a gente conseguiu um restaurante muito local aqui, então é incrível. E eu amei aqui a decoração do restaurante Ori. Nas cadeiras aqui tem escrito Ori, enfim. Muito legal, ventilador de madeira no teto. E olha a carinha dele com fome. É, cara, a gente descobriu esse lugar aqui, a gente pegou carona, né? Foi no início do vídeo. Com um britânico, exato, um monte de gente fina deu uma carona. Falei, cara, eu quero um restaurante com comida típica. É, o motorista que trouxe a gente aqui, lá do Brasil, ele falou, não, é só essa rua aqui, principal. Dica de ouro, sempre quando você estiver viajando pra qualquer lugar desse planeta, sempre adentra ruas pra trás da principal. Não é sempre que tudo que acontece é na rua principal, e sim nas... ao redor, né? Pedi aqui um laba, ou labá, não sei como é que se pronuncia, com calalu. Labá é paca, uma carne de caça, e aqui é tipo um refogadinho de espinafre. É isso, vamos que vamos. Ó, tá vendo? Meio que um guisadinho. Já consegue sentir o gosto bastante pronunciado do curry. Inúmeros tipos de especiaria. É apimentado. Pra quem nunca comeu paca e tá se perguntando como que é, cara, a paca fica entre a carne suína e a carne de frango. Leve, saborosa, tem muita proteína. Uma delícia. Refogadinho agora aqui de espinafre. Delícia. E aqui, ó, saladinha de macarrão com abacate. Cara, que comida. Tem origem caribenha, encontra muito na Jamaica, em outros países do Caribe. Essa paca tem nomes diferentes em vários países, Peru e vários outros. Show de bola, tá uma delícia. Comidinha caseira, sem mistério. Meu prato é quase parecido com o do Gui, tem a mesma Sim. saladinha, tem o calalu aqui também, né? E tem a banana. É o plátano, frita. Né? É muito comum na América Central, Caribe, né? E o meu arroz tá achando diferente do seu. É, menorzinho. É um outro tipo de arroz, ó. É, o meu tá com grão um pouquinho mais comprido, né? Tá bem gostoso. Sim, e tem curry também. É um prato vegetariano. E essa saladinha de macarrão incrível, né? Tipo um vinagrete com abacate, né? Olha que legal, eu tava comentando aqui sobre o arroz, aí a mesa aqui do lado, eles são daqui. E aí eles falaram pra gente que é o Shine Rice. É, mas na verdade é o nome do prato, né? É, que é o nome do prato, mas Sim. esse arroz ele é assim diferente porque ele não é feito na água, é no leite de coco. Sim. Então. Uma parada muito maneira também, Rafinha, é o David do canal David's Been Here, que a gente foi o cicerone dele no Brasil. Pra quem não sabe, tem uma série bem bacana que a gente gravou com ele na região sul do Brasil. Ele já veio pra cá. E é bem legal porque tem forte influência hindu, bastante curry, bem apimentado, outras especiarias. E essa parte do Caribe também, né? Que leva muito coco, tem muita banana, esse refogado aí de espinafre e muito abacate também. E tem uma família ali incrível que eles são metade goiana, metade brasileiros. E é isso. E curiosamente acompanhava o nosso canal porque assistiu o David aqui. Legal. Refeição maravilhosa, ainda tô com um gostinho de curry na boca. Eu encontro esse casal fofo aqui, guianenses,
vai deixar um recadinho para vocês. Hi Brazil, feel free to come to Guyana at any time. It's beautiful. We have marvelous, marvelous opportunities over here. Our vegetation, our trees, our luscious. The people are really nice over here. Feel free to come and visit and tour. It's an opportunity for you. If you like nature, Latam is the place to be. It's beautiful here. And food. And food is good too. Diz aí, Rafinha, esse posto de gasolina, maneiríssimo, né? Muito legal. Com a bandeira da Guiana. Takutu. Hã? Gas Station, Takutu. Demais, né? E aí, Rafinha, o que tem de bom aí? Então, olha, aqui tem várias bebidas. Várias bebidinhas, né? Olha lá. Maneira. Aqui, aí, olha essa aqui, cerveja sem álcool, a malta. Olha. Maneira, né? Muito aí, tem Guaraná Baré também. Legal. Vários refrigerantes locais. A cerveja sem álcool. Isso aqui é um drink energizante. Tipo um Red Bull. E aqui é uma vodka, ó. Cabisca. Não, Cabisa. Cabisa. Eu me simpatizei com essa aqui, ó. Cara, essa aí é bem doida, hein? Bem doida. Tem Guinness aqui também, ó. Sim, tem várias cervejas artesanais, né? Tem várias. Olha, essa bebida aí combina com você, tem Rafinha. Essas aqui. Acho que eu vou nessa aqui. É isso. Vem qual é desse drink aí, ó. Aí, o açougue deles aqui, com algumas peças de carne. É um supermercado normal, ó, com a bandeira da Guiana. É isso, muito produto do Brasil, né, Rafinha? É, aqui tá meio que um mix, assim. Tem coisas do Brasil, tem coisas que não são do Brasil. Aham. Isso. Como esse arrozina maisena, né? É, aqui tem umas coisas que não são, ó. Sim. Olha lá. Nova leite, Zelândia. Né? Leite. Leite em pó, isso aí é da Nova Zelândia. Nova Zelândia. É. Café do Brasil. Legal. Saúde! Saúde, é isso. Peguei uma bebidinha aqui alcoólica. Com ervas, tem erva de cabra tarada. Isso, taurina. Tem cafeína, taurina. Isso, ginseng. É isso, e pra dar energia. É isso. Saúde. Saúde. Vai, Flamengo! Bibi! It's beer? Yeah, it's beer. Falou que é cerveja. É uma cerveja. É uma cerveja. Realmente. Boa? É boa, tem um gostinho de café. Tem gostinho de café, tem gostinho de... Tem café também, tá escrito aí cafeína, isso. É isso, curti. O meu é um suquinho de melão com nata de coco, ó. Você pode ver que tem uns pedacinhos de coco aqui, ó. Esse né? Tá tipo aqueles que tem na Liberdade, lá em São Paulo, né? Uhum. No bairro da Liberdade. Bem doce, hein? Refrescante e viciante. Saúde. Olha que interessante, a gente está passando aqui na rua principal, o nome do restaurante aqui se chama Little Guiana. É de comida crioula, tem muito, eu já tive a oportunidade de provar comida Creole Food em Nova Orleans, em Louisiana. E aqui eu tava dando uma olhada ali, tem fígado, tem frango frito, tinha tipo um prato que parecia muito feijoada, que era só o feijão com a calabresa, com o paio, e é isso. Cara, mas não aguento mais comer, diz aí, Rafinha. Comemos pra caramba. Caramba, eu tô aqui empanzinado já. É prato feito, né? É, prato feito. Bem realmente legal. Prato feito, tanto aqui quanto no Brasil. Exato. Tudo bem? Vamos aqui, abre aqui, abre aqui. Oh! Tudo bom? Como estamos? Tudo bom? Diga, presidente novo, Lula. Tá bom? Eu com essa coisa. É isso aí, a rapaziada aqui, só no lazer. Fala bem, bem. São todos de Guiana? De onde são? Você é brasileiro? Não, eu sou guaianês. Guaianês. Pode afirmar isso aí. Nosso ok, não. Aqui tem uma mistura de guaianês, falam português, falam espanhol. Aí. Aí, isso aqui tá como? Tá embrasado. Ah. E a outra coisa legal que a gente reparou aqui é que é muito comum as vão saírem daqui de Latham pra Georgetown. Então tem sempre essas
As vans, né? As vans. Caramba, tava comentando, Rafinha, de avião leva mais ou menos uma hora e de carro 12 horas. 12 horas porque a estrada não é muito boa. É, o aeroporto tá bem aqui, ó. Tivemos um dia incrível do outro lado da fronteira. Já estamos de volta aqui na estrada, aqui no Brasil. Se você tiver vontade de conhecer, venha, porque é muito legal. As pessoas são muito legais lá. Realmente tem que falar inglês, poucas pessoas falam português. Verdade, comida deliciosa. Eles são muito sorridentes, a comida é muito boa. Teve um mercado que a gente foi que tinha alguns brasileiros trabalhando no mercado, você ainda podia pagar com um cartão de débito ou crédito, né? É, mas pelo menos na nossa experiência, quem falava português era brasileiro. Exato. Eles não falam português realmente. Exato. Mas é isso, foi demais. Espero que vocês tenham curtido. Já deixa o like aí, compartilha com a galera. Comenta aqui embaixo se você já conheceu essa cidade. É, se você estiver em Boa Vista, tiver com vontade de conhecer um pouco da culinária da Guiana, venha, porque vale a pena. Aluga um carro, pô, dá menos de 2 horas. É, e a estrada é incrível. É isso. Até a próxima. Beijo.